Parlamento Nacional de Rússia, plenária terça semana, né? Lamenta o Ministério de Solidariedade Social no Inclusão. O Ministério de Justiça neve estabelece acordo e entendimento ho de apoio ossan montante dolaratus rua. Ba cada prisioneiro neve retanona liberdade ho de entrega ba família. Deputado bancada Partido Democrático Adriano do Nascimento questiona Lolosne, subsídio ne tem que forma professor Sira. No profissional de saúde contratado, neve voluntário hanor estudante Sira e escola. No mos, voluntário ho de atende paciente neve moras e a hospital Sira. Também é uma causa, não é? E a parte da política foi subsídio para Ema, foi em sua comarca, né? Motiva Ema, a tohalo, boa de ver que Itala espera para Tama comarca, sai mais vale em sua comarca, se motiva. Ou seja, depois só se motor fogo, que só se bota fogo, compara Itala para desencorajar. Mas Ema, se não é voluntário, não é o povo, não é? Voluntário, servir o povo, não é moras? Ao uso do governo, atu explica di dia se bela karik te tu ba itene osan ya malalarang menus ita mai ho politika subsidio subsidio ida ne peke la os ne fatin promove em halo at pertoba hene ba mas desencoraza em ser ne be voluntario hanorin povu ne oin oan no servi povu ya hospital. Além da deputada bancada CNRT, Maria Barreto, Gurumali Hateten, lolos governo foi subsídio neba cidadão Siranebe desterrado e Hatauru no sobrevivente Siranebe sai vítima durante a invasão na Indonésia, tamba Sirane dedicação no sofrimento contribuiba o com Rasikan. Vamos lá concorda ho prisioneiro Siraka emanebe masai si comarca retan subsídio. Razão ne tamba saída, ha husu Ministério de Justiça tubel explica mai amen. Nha razão ne ihanebe. Tamba sama Ministério de Justiça la tau prioridade fo subsídio ba iha emanebe mak sai vítima. Husi ninia acto, husi ninia ha halo crime nebe mani halo to ikus lori nia ba hatang hatama iha tribu iha comarca. Tamba iha comarca neba prisioneiro seremani prisioneiro criminoso nebe maka halo crime homicídio, violação sexual e violência doméstica. No nosso caso, será selo, nem bem mais que será tama e a comarca nem vai. Depois, estou aí com o Estado a tufo ali, subsídio para criminoso, né? Minha razão, sa, razão que nem bem. No samba que lá foi, creba orçamento, a subsídio para a prisioneira política, ba o com rasicania. Tamba sira balon até agora la hetan subsídio. Tamba sala foi o orçamento basira. E de nema haunia preocupação. Tamba prisioneira política, ninha luta tanto onia tama comarca, tamba luta ba o com rasicania de nema, ba na samba e Timor-Leste independência. Ba ita la tau fal prioridade ba henva, ita tau fal prioridade ba criminoso de nema, ma halo crime o em tama henva. Depois ita sai fotan fal valor ida ve subsidio ne ida ne bahau la justo idia kliu politik ida ne para tia tau prioridade ba grupo vulnerável sira tau prioridade ba vítima sira ne be mak sai vítima ida la roma família la kone membros família tamba de sir ne halu crime ne be mak sira praktik ia publik no mos ia komunidade ne lete kona ba kritika sira ne ministro assunto parlamentar no comunicação Francisco Jerônimo la for resposta direita. Mas resista pela preocupação do deputado Siranian, onde continua a toba ministério relevante, Siratu, for resposta. Querino dos Santos, Elio Gaio, Ziemen.